E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corvo, trazendo mais um vídeo. E, mano, finalmente, hein, chegou o dia do lançamento do Control Shot. Tinha muita gente aí passando mal já, me perguntando como que é que funciona, onde que compra. E eu vou contar tudo para vocês hoje. Eu vou mostrar o produto aqui, como é que é, como que ele vem embalado e tudo mais. Ensinar vocês como que usa, como que coloca, porque tem que tomar um certo cuidado ali. Antes de começar, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e dá um like nesse vídeo para ajudar na divulgação, beleza? E eu queria lembrar vocês também que hoje à tarde tá rolando um campeonato de sniper aqui no canal, às 14h30. Eu vou iniciar a live stream, mas o campeonato mesmo começa às 3. Então, às 3 horas, tô esperando vocês aqui, beleza? Vamos fazer um evento da hora aí. Mas então, sem enrolar, vamos lá. Pá! Esse é o pacote. Esse é o control shot, certo? O pacote vem assim. São seis peças, né? Seis peças. Por que seis? Porque tem gente que vai querer usar nos dois analógicos. Tem gente que vai querer usar só em um analógico. Então, você já tem uma de reserva. Então, eu acho que esse pacote assim é completo. É ótimo. E é assim que vai ser vendido, beleza? Então vamos lá para algumas explicações. Como que é que funciona isso daqui? O que que você faz com isso daqui? A ideia é a mesma que eu expliquei naquele vídeo, o primeiro vídeo que eu fiz. Esse Control Shot, ele é a ideia invertida do Control Freak. O Control Freak, ele usa a fórmula do trabalho, né? Inclusive no site oficial vocês conseguem achar essa explicação. E como que funciona? A fórmula é essa: trabalho é igual a força vezes o deslocamento. Aqui eu não tenho um control freak, mas é o mesmo princípio. Isso daqui é você aumenta a altura do analógico para você aumentar a distância. Então, ó, esse analógico aqui, o arco que ele faz, ele tem uma distância, certo? Se você aumentar o analógico, o arco que você vai fazer vai ser outra distância, vai ser um arco maior. Então, esse é o princípio. Você aumenta a distância para diminuir o trabalho, entendeu? Já o Control Shot é diferente. Ele vai usar a mesma fórmula do trabalho, só que ele vai brincar um pouco com a força. Esse negocinho aqui, você vai colocar em volta do seu analógico e o seu analógico vai ficar mais duro. Você vai ter que fazer mais força. E no que isso ajuda? Normalmente, quando você tá jogando, você precisa ter uns movimentos bem precisos, né? Você tem que fazer uns ajustes bem pequenininhos, assim, ó. De levinho. E com o analógico mais mole, é muito difícil você fazer isso. Você fazer um ajuste pequenininho assim, ó. Você tem que ter uma precisão muito alta. Já com o Control Shot, quando você coloca o Control Shot, o analógico fica mais duro. Então fica mais fácil você fazer esses movimentos mais precisos. Entendeu? Então vamos abrir aqui. Eu vou mostrar para vocês, explicar o que que é cada um aqui. Quando você abre o pacote, tem essas seis peças. Aqui tem as instruções, que é justamente isso que eu tô falando agora. E como que funciona isso daqui? Você tem as cores diferentes, né? Aqui, a primeira cor é o roxo, ó. E o que que significa isso? O roxo é o mais leve. O roxo, ele é menos duro. Depois do roxo vem o azul. O azul é um pouquinho mais duro que o roxo. E por último vem o vermelho. O vermelho é o mais duro de todos. Por que que tem esse lance aqui de durezas diferentes? Porque se você for começar a jogar agora, você já colocar isso aqui no seu controle, você não vai dar conta. Não tem como. Comigo foi assim também. Primeiro você tem que ir acostumando de pouquinho em pouquinho. Então primeiro você põe o mais leve, daí você vai acostumando. Se você achar que você precisa demais, você vai e coloca o azul. Aí beleza, se acostumou com azul, daí você troca pro vermelho. E aí o vermelho é o mais forte possível, o mais duro possível. E é o que eu mais gosto de usar, entendeu? Eu gosto, até o que eu uso no Nacon, ele é mais duro que esse vermelho aqui. Porque eu acho que é muito, muito melhor. Mas aí você tem que ver, porque nem todo mundo vai achar esse aqui o ideal. Às vezes você gosta mais do azul. Ou senão, às vezes você gosta mais do roxo. E aí depende, por exemplo, no Black Ops 4, eu gostava de usar um analógico mais baixo com o azul, por exemplo. Entendeu? Que ele não é tão forte assim. Porque no Black Ops 4 você tem que ter uma movimentação muito boa com a mira. E eu não podia usar um tão duro assim, porque ia me atrapalhar. Já no WW2, que é o COD antes dele, eu gostava muito de usar o mais duro possível. Porque lá tem como você usar uma sensibilidade mais alta. Lá é um pouquinho mais fácil jogado que no Black Ops 4. Então vocês vão ter que ir analisando aí as suas gameplays e ver o que que fica melhor para você, beleza? E aí, a segunda instrução aqui, a mais importante de todas, é o seguinte: quando você vai colocar isso daqui, você tem que tomar muito cuidado e você tem que aquecer. Tem que aquecer antes de colocar, beleza? Se você vir aqui doidão, com força, fazer vá de uma vez, ele vai estragar. Então primeiro você tem que aquecer. Tem duas formas de aquecer: ou você faz assim com ele na mão, o que eu não acho muito efetivo. Eu prefiro soprar ele. Eu sopro ele bem quente assim, sabe? Ó, vou fazer aqui pra vocês verem. Aí ele ficou bem quente. Agora eu venho e coloco aqui, ó.
E vocês têm que ter muito cuidado na hora de colocar, beleza? Se você não tiver muito cuidado, você vai estragar ele. Beleza, coloquei. Vou pôr de novo pra vocês verem. Ah, e na hora de tirar, detalhe. O ideal é você tirar depois que você jogar, ou senão você faz muita fricção assim, ó, pra ele esquentar. E aí, você pode soprar também, eu gosto de soprar. E aí você vem e tira com cuidado também, ó, tá vendo? Vocês têm que ter muito cuidado na hora de tirar isso aqui, porque realmente se você fizer com muita força, você vai estragar, saca? Então, ó, vou colocar o vermelho aqui pra vocês verem. Ó, você começa colocando ele assim de lado, tá vendo? E vai aos poucos, ó, aos poucos. E ele entra tranquilo, tá vendo? Então, ó, primeiro, começa no roxo, depois azul, depois vermelho. Segunda instrução, sempre aquece antes de tirar e antes de colocar no controle. E a terceira é colocar com cuidado. E aí, essa versão aqui, ela serve pros controles padrão. Ela serve pro controle do Xbox e ela serve também pro controle do PS4, viu? Esses analógicos aqui padrão. Se você tiver usando um analógico diferente... Por exemplo, esse analógico grandão aqui do Xbox Elite não funciona. O Nacon também não funciona. Futuramente, eu vou liberar modelos para esses dois analógicos diferentes, entendeu? Mas, por enquanto, vão ser só esses modelos padrão aqui, que eu acho que é o que a maioria das pessoas usa, beleza? Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito desse produto. Ele tem muitas vantagens. Ele vai te dar uma mira mais precisa. Ele vai proteger o seu analógico de poeira, ele vai proteger de fricção. Às vezes você joga muito e o analógico fica comido assim do lado, sabe? Com ele não vai acontecer isso. Ele pode ser usado junto com o Control Freak. Vou demonstrar aqui pra vocês, ó. Ele encaixa qualquer Control Freak junto com ele, perfeitamente. Esse meu aqui é aqueles mais baratinho, mas os originais também encaixam. E cara, fica muito bom, fica muito, muito bom. O material dele é tipo uma espuma, só que é uma espuma... Como é que eu falo? Customizada, né? Ele não é uma espuma convencional. Esse material eu tô trabalhando com ele, tô sempre aprimorando ele. Ele é um material muito bom, eu achei a durabilidade dele boa. E eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Então, gente, esse é o produto, esse é o pacote. Clica aí no primeiro link da descrição que vocês vão já direto pro site onde vocês fazem a compra. Sejam rápidos, porque tem muita gente querendo e, tipo assim, vai esgotar muito rápido. Então, se você tem interesse, já corre lá, já faz a sua compra. O prazo de envio é de uma semana, beleza? Depois da compra. Então, vocês podem ficar tranquilos que rapidinho vocês recebem. Eu espero vocês hoje no campeonato. Lembrando que o primeiro lugar vai receber um kit desse aqui. Vai ser um campeonato muito da hora hoje, 2:30, quero ver todo mundo lá, aqui no canal, no caso, né, vai ser ao vivo. E é isso aí, galera, tô muito feliz por estar terminando finalmente esse projeto, já tava desenvolvendo ele há muito tempo, mas é isso aí, eu espero que vocês gostem, realmente é um produto muito bom, é muito incrível, e é isso aí, tamo junto, valeu, falou e fui.